Querida Tânia, são alunos lá do Márcio Ribeiro? Sim, são nossos alunos lá da Escola Márcio Ribeiro, Tempo Integral Márcio Ribeiro. Como chama o grupo de catira? Tem um nome? É, o grupo de catira... Qual é, Rogério? Apaga. Mas é muito bacana. Escolha Márcio Ribeiro, participando aqui da feira. É, seu Nego Tulipa, isso. Isso, muito bom. Aplantou muita árvore comigo, hein? Seu Nego, naquela praça lá em frente à casa dele. É, que a SEC queria inclusive usar e a gente não deixou por conta das árvores plantadas lá. Só contexto histórico, que bacana. E quer apresentar ela. Tá, vou voltar pra lá. Inclusão, que coisa linda, cara, ver isso. Que possibilidade. Ah. Esse é o bom caminho, não tem outro. Não existe outro. Muito lindo. Vamos fazer parte disso. Sigamos.